Já pensou em ter roteiros turísticos perfeitos e organizados na palma da tua mão? E ainda poder ver sugestões de passeios de outros viajantes? Melhor ainda se tudo isso fosse gratuito, né? E sabe qual a boa notícia? É que isso já é realidade. Seja bem-vindo à Soul Guia. Ter uma viagem descomplicada é possível graças à nossa plataforma completíssima, que te informa sobre tudo que tu precisa saber a respeito dos locais para visitar e ainda te ajuda a encontrar os melhores guias de turismo. Só isso já seria incrível, mas ainda tem mais. Na Soul Guia, tu pode ter acesso a roteiros prontos, focados nos teus interesses, para não perder tempo naquela atividade que não tem nada a ver contigo. Curtiu a ideia? Então aproveita, te cadastra logo na Soul Guia e vem comigo que eu, Gui, faço questão de te ajudar de pertinho na construção do roteiro ideal para tua trip. Vambora!